Olha a hora, esse horário. Nós estamos na fila desde 9 horas da manhã aqui no Teresina Shopping. Isso aqui, nós entramos, conseguimos entrar na parte interna do shopping, no estacionamento, antes de meio-dia. Agora são 13h10 e nós estamos aqui numa fila que vai fazer volta. Quando entra, a gente pensa que já tá perto. Não, quando entra aqui dentro, a gente se depara com isso. Com isso aqui. Tem idoso passando mal, carro quebrando, famílias vindo buscar os outros carros e ficar na fila. Essa fila lá, ó, fazendo círculo, aí é que vai entrar lá na outra parte do shopping. Aí por que que a prefeitura, a Fundação Municipal de Saúde, não disponibiliza essas vacinas nos postos de saúde? Por quê? Aciona o povo, faz uma matéria, procura alguém para fazer umas fotos, alguma coisa dessa vacinação. Pablo, nós estamos aqui desde cedo, numa fila, suando, não tem ar-condicionado no mundo que dê conta. Os idosos, tudo passando mal dentro dos carros. A fila quilométrica aqui no Teresina Shopping. E lá na Santo Agostinho, era não sei quantas ruas, uma coisa triste. Por que que eles não colocaram essas vacinas nos postos de saúde?